Você gosta de usar perfume nacional que rende elogio de verdade, aquele que onde você chega as pessoas perguntam, nossa, que cheiro gostoso é esse, que perfume maravilhoso é esse? Então, para tudo, para tudo que você estiver fazendo, porque essa é a lista definitiva para vocês. Eu vou trazer simplesmente os top 10 perfumes nacionais mais elogiados da minha coleção em todos os tempos. A partir de agora vocês conferem os deuses do elogio na minha coleção. Vem comigo. Música E aí, pessoal do canal Júnior Barreiros, tranquilo, gente? Beleza? Bom, hoje eu trago a versão nacional dos deuses do elogio na minha coleção, porque eu já fiz um vídeo com esse tema só com perfumes importados. Tá aqui, olha, os top 10 perfumes importados mais elogiados de todos os tempos na minha coleção. Depois que você assistir esse vídeo, assiste esse vídeo que tá no iCard aqui. E aí, claro, né, gente? A galera pediu bastante, todo mundo queria uma versão nacional, com perfumes que tenham preços mais acessíveis, e tá aqui a lista para vocês. Inclusive, eu acho que eu vou ter que fazer uma parte 2 desse esse vídeo de perfumes nacionais, porque tem muita coisa maravilhosa que ficou de fora. Tem muito perfume mais recente na minha coleção, que são assim, perfumes muito elogiados, que a galera tem gostado bastante, mas não seria justo com os 10 dessa lista que eu vou trazer agora para vocês colocar perfumes mais recentes, tá bom? Então eu deixo para uma segunda lista. Se vocês acharem interessante, deixem aqui nos comentários que eu faço uma parte 2 desse vídeo de perfumes nacionais, tá bom? Então se você gosta de perfumaria, já se inscreve no canal, já deixa o seu like clica no sininho para receber as notificações e deixa aqui nos comentários quais são os seus perfumes nacionais mais elogiados de todos os tempos, aí na coleção de vocês. Aproveitando que o sol apareceu de novo, <laughs> bora começar o vídeo. Na décima colocação, trago um perfume do Boticário, o Egeu Bomb Caramel. Hoje em dia é o Egeu Bomb Black, né? Tem muita gente dizendo que essa atual versão do Egeu Bomb foi reformulada. Vindo do Boticário, eu não duvido nada, tá bom? Mas eu vou falar desse que eu tenho aqui na coleção. Gente, é uma combinação maravilhosa de caramelo com nota de couro, uma base mais amadeirada, é um perfume bem intenso, bem chamativo, que fixa, que projeta bastante, é um perfume que realmente rende muitos elogios, olha, Todas as vezes que eu uso essa fragrância, as pessoas até me perguntam que perfume importado gostoso é esse. Ele tem uma pegada meio de perfume importado realmente, sabe? Muita qualidade de ingredientes, de matérias-primas. É um perfume com preço bem acessível, bem chamativo, bem sedutor, bem sensual. E é realmente um dos deuses do elogio na minha coleção entre os perfumes nacionais. Tá na décima colocação. A nona posição com o perfume da Natura. Natura Homem Sagaz, que é um perfume muito atraente, muito sedutor. Também segue essa vibe, assim, de... De perfume meio para seduzir, sabe? É uma pegada mais frutada, tem um toquezinho de ameixa, ambarado, é um perfume mais quente, mais adocicado, fava tonka também aparecendo bastante aqui. Uma fragrância maravilhosa que vale a pena conhecer, gente. É um perfume que eu tenho um carinho bastante especial. Eu recebi essa fragrância da Natura quando visitei a fábrica da Natura. Então, perfume meio inesquecível para mim. Vira e mexe tô utilizando, já usei bastante dessa fragrância e toda vez que eu utilizo é assim, é tiro certo, gente. É campeão de elogios, é um perfume que agrada bastante, deixa, assim, uma projeção bem legal, as pessoas notam facilmente o perfume, não é um perfume apagadinho na pele, nem nada do tipo, bem bacana, bem atraente, bem sedutor e extremamente elogiado. Na oitava posição, dois perfumes da de Latitude Expedition e o Empire tradicional. Em termos de elogios, inclusive, o Latitude Expedition tá um degrauzinho acima do Empire, tá? Mas os dois são bem elogiados. O Latitude Expedition praticamente é uma cópia, é um clone do Invictus de Paco Rabanne Todo mundo sabe, o Invictus de Paco Rabanne é muito elogiado, as mulheres principalmente adoram sentir esse cheiro nos homens, e tá aqui um grande representante nacional num preço mais acessível. Não tem aquele lance da folha de louro que está presente no Invictus, não está presente aqui. Ele tem um certo frescor, mais adocicado também, é uma fragrância até meio, eu diria enjoativa, meio sintético demais, mas ele cumpre muito bem a proposta, um perfume versátil, você usa no dia a dia, não é tão inofensivo quanto o e é um perfume realmente que chama a atenção, porque fixa e projeta bastante. Olha, minha filha adora a fragrância, a minha sobrinha Daisy também. Já fizeram vídeos com esse tipo de tema, tá? Dando notas para perfumes. Esse aqui teve uma nota altíssima. Vira e mexe, elas colocam entre os perfumes nacionais que elas mais gostam, tá? E do outro lado tá aqui o Empire tradicional que une muito bem o lance amadeirado, mais masculino, é, mais social, mais formal, com um lance também um pouco mais fresco, notas herbais que estão presentes. Aqui tem uma madeira de cashmir que deixa o perfume um pouco mais macio, mais confortável, uma fragrância também mais almiscarada, é bem gostoso. Tá, realmente é um perfume que agrada muito fácil, tem versatilidade extrema, você consegue utilizar ele com facilidade todos os dias do ano, praticamente, só evitando assim é, utilizar e sair num sol de 40 graus, mas no resto do ano você usa ele alcança ele facilmente. Os dois aqui dividindo a oitava posição, representantes da rinodé Bom, na sétima posição, Natura Homem Coragem. Nossa, eu fui, eu fui, pegar a fragrância aqui e apertei. O borrifador dele é em cima, né? Esqueci que ele não tinha tampa. Acabei borrifando na mão aqui, e tudo mais. Ainda bem que ele é muito gostoso. Vai agradar todo mundo que entrar no quarto aqui depois. Não tem problema. O Natura Homem Coragem, gente. Para elogios, o bicho é campeão. Uma coisa impressionante, tá certo? Acho que se eu fizesse essa lista uns 10 anos adiante, ele ocuparia algumas posições acima, porque é incrível a capacidade que ele tem de atração das pessoas. É um perfume bem baladeiro, é um perfume bem moderno, eu diria. Tem uma nuance bem adocicada, é um perfume que se você usar na balada, todo mundo vai sentir a fragrância em você, não é um perfume apagadinho. Tem uma combinação bem gostosa de âmbar, de couro, é, fava tonka, notas mais adocicadas. Tem bálsamo de copaíba também e uma combinação de canela e nota de rosa, uma nuance floral de rosa que me faz lembrar bastante o perfume One Million de Paco Rabanne. Não é um clone assim, não é uma cópia idêntica, mas ele segue uma vibe muito parecida com o Million de Paco Rabani e esse é maravilhoso. Fixa muito, projeta muito, o perfume chamativo. Pensou em deuses do elogio. Na perfumaria nacional masculina, pensou em Natura Homem-Coragem. Na sexta posição, dois perfumes da linha Essencial da Natura: o Essencial Elixir e o Essencial Intenso. O Essencial Elixir é uma combinação maravilhosa de conhaque, de couro, tem um toquezinho mais adocicado na base também, é uma base mais amadeirada é um perfume muito sedutor e muito atraente ele me lembra bastante o de Man Privé de Caroline Herrera não é também uma cópia não é idêntico mas ele segue essa vibe de bebida alcoólica aliada à nota de couro na perfumaria tá só que ao invés de uísque você tem uma nota de conhaque bem evidente bem gostosa é um perfume que ele saiu com uma edição limitada depois ele foi descontinuado e retornou porque realmente o sucesso foi muito grande de vendas e de público também rende elogios pra caramba é um dos meus nacionais favoritos outro que eu não deixo fora da minha lista de jeito nenhum é o essencial intenso embora seja um perfume bem masculino a gente brinca que é um perfume macho alfa né muito amadeirado tem uma pegada meio medicinal meio de remédio uma nota de carvalho super potente bem agressiva bem intensa e também algumas nuances mais picantes mais apimentadas é um perfume maravilhoso está sem dúvida alguma entre os meus perfumes nacionais favoritos de todos os tempos e é um perfume que tem a sua proposta mais masculina, mas que agrada muito ao público que gosta desse tipo de perfumaria. Gosto pra caramba, acho um perfume bem formal, mais sério, mais sóbrio, mas não é sempre que a gente quer usar perfume adocicadinho, né? De vez em quando você quer uma pegada mais masculina, mais amadeirada, e esse cara é sucesso garantido, rende elogios pra caramba, é um perfumaço, tá aí. Essencial Intenso e Essencial Elixir, os dois representantes da linha Essencial da Natura, entre os deuses do elogio. Na quinta colocação, o perfume do boticário Malbec Tradicional, o Malbecão do Povo. Esse perfume não pode faltar numa lista como essa. Eu sei, hoje em dia ele está bem batidão. É um perfume que já foi muito utilizado. A galera de vez em quando usa no verão de 45 graus. Então ele já teve uma época mais áurea, eu diria. Mas ainda assim é um perfume que é elogiado até os dias de hoje. E principalmente lá da data do seu lançamento até hoje. É um perfume que sempre me rendeu inúmeros elogios. É um perfume que agrada fácil, não é um perfume muito desafiador. Se você tomar cuidado com as borrifadas, souber utilizar é, no momento certo, na ocasião certa, na temperatura adequada, é um perfume incrível, tem qualidade de perfume importado. Já fiz um vídeo com esse tema também: perfumes nacionais que têm qualidade de perfumes importados. Depois assista aqui. E costuma agradar bastante o público feminino, viu? Tá na minha quinta posição. Na quarta posição, mais um perfume da linha Essencial da Natura. Eu já tinha dito aqui os representantes da linha Essencial. Tava esquecendo desse cara aqui. Como esquecer desse perfume? Natura Essencial Oud. Muito amadeirado com esse lance do Oud muito presente, é um perfume muito refinado, é um dos grandes perfumes nacionais dos últimos tempos, um lançamento que realmente redefiniu os termos de trabalho da perfumaria nacional. É, se divide em antes e depois do Natura Essencial Wood. É realmente impressionante a qualidade que esse cara tem batendo em muito perfume importado por aí. Wood, canela, tem uma pegada mais quente, é sedutor, é amadeirado, ele consegue ser muito masculino e ao mesmo tempo bem baladeiro, bem chamativo. É um perfume maravilhoso, gente. Eu adoro a combinação que tá nessa fragrância. Tem uma pegada também mais adocicada, mas eu sinto muita canela e principalmente essa nota de Wood, né? Que é muito interessante e é um perfume que, de maneira impressionante, rende elogios como poucos da minha coleção. Tem que estar tá na lista dos deuses do elogio, né? E chegamos ao top 3 dos deuses do elogio na perfumaria nacional. Não deixa de se inscrever no canal, deixar o like, clicar no sininho também e deixar aqui nos comentários quais são os seus perfumes mais elogiados, tá bom? Olha, o terceiro posto, Medalha de Bronze, é um perfume assim. Eu já tô acho que no terceiro frasco dessa fragrância, que é o Omni Tradicional. É bem verdade que ele já foi muito melhor do que é hoje. Isso eu tenho que ser muito autêntico e sincero para vocês. Hoje em dia ele tá bem aguadinho, tá bom? Mas ainda guarda aquela aura perfumada muito agradável, gostosa. É um perfume com uma lavanda muito interessante, bergamota, nuances mais herbais, numa combinação de gálbano, de manjericão. Lembra bastante o Dolce Gabbana por Home. É um perfume que eu já fiz, inclusive, uma referência a ele, dos perfumes nacionais que copiam perfumes importados. Tá passando aqui esse vídeo para vocês verem depois. E esse cara aqui é realmente uma cópia do Dolce Gabbana por homem tradicional. Muito agradável, muito gostoso. Rende elogios pra caramba. Olha, todas as vezes que eu utilizo essa fragrância, gente, se eu for até o banco, a agência bancária da minha cidade, fazer um depósito bancário e tudo mais, tô usando esse carinha aqui, alguém chega em mim e me elogia. É impressionante, é uma coisa incrível. Só precisava assim durar mais na pele e projetar mais, né? Boticário, reformula esse cara aqui pra melhor, vai, esse aqui merece. É um dos deuses do elogio na minha coleção. Na segunda posição, medalha de prata, tem um perfume que olha. Tem tempo que eu falo dessa fragrância aqui no canal. Sou completamente apaixonado por ele, gente. Natura Homem Essence. É um perfume de uma versatilidade absurda. Ele consegue ser amadeirado. Sóbrio, formal, dá para usar, por exemplo, com terno e gravata tranquilamente e consegue ter um frescor bem interessante para o uso no dia a dia. É um perfume que não oferece resistência, eu gosto demais dessa fragrância aqui, dessa pegada mais amadeirada de cedro que ele tem, essas nuances mais picantes que ele apresenta também, uma base um pouco mais ambarada, mais adocicada. É sensual, é chique, é elegante, é perfume para você usar todo dia, sem problema nenhum e receber elogio com certeza absoluta. É um dos deuses do elogio de todos os tempos na minha coleção, não só entre os perfumes nacionais, mas se eu fizesse uma lista assim, entre todos os perfumes que eu mais recebo elogios, o Natura Homem Essência entraria inclusive entre alguns importados aí, deixando alguns perfumes importados para trás. Uma maravilha de fragrância. Entre os tops da minha coleção. E o primeiríssimo colocado, medalha de ouro, aquele perfume que mais me rendeu elogios em todos os tempos na minha coleção, entre os perfumes nacionais, eu acho que não é segredo para vocês. Acho que vocês já mataram a charada. Tá aqui. Quasar tradicional do Boticário. Esse perfume é uma relação de amor. Eu tenho um amor eterno por ele. Foi o primeiro perfume que eu tive na vida. É, eu comprei, meu pai utilizava, eu passei a utilizar depois. Comprei ele, foi o primeiro perfume que eu comprei na vida. Utilizei alguns frascos desse perfume. Ele veio sendo reformulado sempre para pior, né? É uma questão assim que o boticário sempre deixa a gente pé da vida, né? Os caras pioram os perfumes, nunca vi isso. Mas essa última formulação melhorou o perfume. Ele é cítrico, ele é fresco, ele é aromático, tem um Neroli gostoso, uma lavanda deliciosa. É o nosso Creed Green Irish Tweed brasileiro. É um perfume incrível. Eu gosto pra caramba. Conheci minha esposa utilizando essa fragrância. Já tô casado há mais de 20 anos. Então é um cheiro que deu certo, tá? E todas as vezes que eu uso, elogio na certa. É impressionante. Um perfume extremamente versátil. Você pode usar no dia a dia tranquilamente. Todos os dias do ano, tá bom? Sem exceção. Pode estar o calor mais tórrido que você tiver na sua cidade aí. Você vai alcançar essa fragrância sem nenhum tipo de problema. Apenas em dias assim muito frios. Inverno muito rigoroso tal. Tá? Às vezes você vai preferir aí um perfume um pouco mais mais chamativo, mais bombástico, não é a pegada dele. Mas em termos de versatilidade, com frescor absoluto e elogiado, tá aqui o Quasar tradicional do Boticário na minha primeira colocação. Bom, então repito, gente, se vocês gostarem desse tipo de tema, eu deixei muito perfume bacana de fora aqui, cara, mas olha, foi difícil fazer essa lista aqui, deixar esses carinhas que eu deixei de fora... Doeu no coração, mas eu posso fazer uma parte 2 se vocês acharem interessante. Claro, se inscrevam no canal, deixem um like, cliquem no sininho para receber notificações, deixem nos comentários a sua lista, beleza? E deixa aqui, vocês concordaram com a minha lista? Mudaria alguma posição? Discordaram de alguma coisa? Vamos trocar ideia é sempre interessante. Está aí a lista dos deuses do elogio da perfumaria nacional da minha coleção e eu volto numa próxima oportunidade, se Deus quiser. Tchau, gente!